E aí, galerinha que não compreende nada, como pode, hein? Solta a vinheta! Faz o gol! E no nosso vídeo de hoje, vamos com um quadro maluco do nosso canal, que é o Como Pode Ser Tão Thug Life. Se você quiser também ser um Thug Life, é só enviar o seu vídeo para mim. Como? Você pode enviar pelo Facebook do canal, o link do Facebook estará na descrição do vídeo, e eu irei assistir, e quem sabe, no próximo Como Pode Ser Tão Thug Life, você não apareça. Seja você também um Thug Life. Envie seu vídeo. Tchau! Hold up.